estrutura para eles. Está, tranquilo, está na ordem. Senhores deputados, muito bom dia. Havendo quórum regimental, damos início à reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação. Senhores deputados, receberem seus respectivos gabinetes cópia da ata da 33ª reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação, referente à 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura, em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, com cópia, permaneçam como se encontram. Recebemos o ofício da deputada Luciana Carminati, dizendo da sua ausência e designando o eminente deputado Fabiano da Luz para substituí-la. Seja bem-vindo, deputado Fabiano. Também recebemos o ofício da deputada Marlene Fengler, comunicando a ausência no dia de hoje, tendo em vista a agenda externa. Também recebemos ofício 3365/2021 do Observatório do Carvão Mineral, endereçado à Comissão de Finanças. Solicito à assessoria que repasse cópia aos senhores deputados. Senhores deputados, vamos então ao relatório e voto dos projetos de lei. Passo então ao relatório e voto do projeto de lei 0404.6/2021, que dispõe sobre a concessão e manutenção do título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina. O autor da matéria é a mesa diretora e sucintamente diz respeito no seguinte sentido: quando será concedido o título de utilidade pública por lei e a sua manutenção do sistema atual? Então, essa é a dinâmica da Casa. E o meu relatório, não resta dúvida, pela aprovação da matéria. Ou seja, utilidade pública, concessão por lei, manutenção por ato da mesa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, com cópia, permaneçam como se encontram. Aprovado. Também relatório e voto ao projeto de resolução 008.9/2021, que altera a resolução de número 007/2015, que dispõe sobre a instalação e manutenção de escritório de apoio à atividade parlamentar e adota outras providências com o fim de prever o reembolso de despesas com locação de imóvel para instalação de escritório de apoio à atividade parlamentar e estabelece outras providências. Projeto de resolução da mesa diretora, eu avoquei a matéria, e a modificação é exatamente prever o reembolso por parte dos deputados que quiserem fazer diretamente o aluguel. Não há qualquer aumento de despesa do presente projeto de resolução. E o meu voto, não resta dúvida, também é pela aprovação da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor deputado, com cópia, mas como se encontra, aprovado. Por último, o deputado Bruno Souza relatou o projeto de lei 0109.2/2021, de autoria do deputado Coronel Mocelin, e o fez pela aprovação da matéria, no entanto, com uma emenda substitutiva global. Eu solicitei vistas e consultei o deputado Mocelin sobre a concordância ou não. E o deputado Mocelin concorda com a emenda substitutiva do deputado Bruno Souza e faça a devolução sem manifestação. Então, coloco em discussão parecer e voto do deputado Bruno Souza, que é pela aprovação da matéria, no entanto, com a emenda substitutiva global acrescentada ao presente projeto de lei, e que é pela aprovação. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor presidente. Deputado Silvio. Deputado Silvio. Obrigado, senhor presidente. Apenas para esclarecimento, essa emenda substitutiva global, ela altera o prazo, só para ter alguma informação do que ela modifica, se alguém possa... Deputado Mocelin, Vossa Excelência, que é o autor da matéria e leu o substitutivo deputado Bruno Souza. Vossa Excelência pode dar o esclarecimento ao deputado Silvio? Só um instantinho. Vamos pegar o projeto, porque, se não me engano, a emenda era lá na CCJ, do deputado Cobalcini, e não da Comissão de Finanças. O autor da emenda encontra-se no local, o deputado presidente Marcos Vieira? Não, o deputado Bruno é o relator no âmbito interno desta comissão. Na Comissão de Constituição e Justiça, o relator foi deputado... Ah, mas a emenda não é o deputado Bruno? A emenda do deputado Valdir Cobalcini, aprovada na Comissão de Constituição e Justiça. O isso. Deputado Bruno aprova a matéria, exatamente, concordando com a emenda substitutiva global da Comissão de Constituição e Justiça. Isso, exatamente. A qual eu gostaria de ter informação. Concedo vista em mesa ao deputado Silvio Dreyfus.
Deputado Fabiano, Vossa Excelência, que substitui a deputada Luciana Caminati. Seus projetos para fazer... Sim, senhor. Vossa Excelência, com a palavra. Muito obrigado, senhor presidente, senhores deputados, a quem nos acompanha, com a ilustre presença aqui do deputado Gerri, com a sua gravata vermelha e um óculos diferenciado. Eu tenho duas diligências, então posso fazer em bloco para adiantar o trabalho, senhor presidente? Com certeza. O primeiro é o 189.7/2021, do deputado Jean Kuhlmann, que dispõe sobre a isenção de taxas e emolumentos para a expedição da segunda via dos documentos que especifica a pessoa residente no estado de Santa Catarina cujas moradias tenham sido afetadas pelo desastre natural. Relatora a deputada Luciane Carminati, a diligenciamento é para a Secretaria da Casa Civil, Tribunal de Justiça do Estado de Santa Catarina. E também o 293.6/2021, da deputada Dirce Hardershey, que dispõe sobre a instituição do Programa de Informações sobre Doenças Autoimunes no Estado de Santa Catarina, diligenciamento para a Secretaria da Saúde e o Conselho Estadual de Saúde. Senhores deputados, é pelo diligenciamento o parecer deputado, da deputada Luciana e hoje substituída pelo deputado Fabiano da Luz. Aos projetos de lei 0189.7/2021 e 0293.6/2021, em discussão, em bloco, em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, concordo, permaneço como se encontra, aprovado o diligenciamento dos dois projetos de lei. Mais algum? Concluí, senhor presidente, só corrigindo que a gravata do rapaz é verde. Ah, senhor presidente. O senhor tem uma devolução de vista. Tem uma devolução de vista, sim, senhor. Eu devolvo o projeto 198.8 da deputada Paulinha, que cria o Fundo de Desenvolvimento Solidário do âmbito do Estado de Santa Catarina, e eu devolvo sem manifestação. Deputado Fabiano da Luz, em nome da deputada Luciana Caminati, devolve o projeto de lei 0198.8/2020. Em que é autora a deputada Paulinha, que cria o Fundo de Desenvolvimento Solidário no Estado de Santa Catarina. No âmbito interno desta comissão, o deputado Silvio Dreyfus foi o relator da matéria e Sua Excelência, ao emitir o seu relatório de voto, o fez pela rejeição da matéria. Coloco aí em discussão. Não havendo quem quer discutir, em votação. Os senhores deputados concordam, permaneçam como se encontra. Aprovado o parecer, deputado Silvio. Deputado. Não, era só, é o parecer do deputado Silvio Drevo. Tá, sim, assim, pela rejeição da matéria. Sim, senhor. O deputado Silvio já faz a devolução do PL 0109.2/2021, em que é autor o deputado Coronel Marcelim e relator no âmbito interno dessa comissão, o deputado Bruno Souza, que emitiu o parecer pela aprovação, acatando a emenda aprovada na Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor deputado, se concorda, permaneça como se encontra, aprovado. Deputado Jerry Comp, Vossa Excelência, com a palavra. Senhor presidente, senhores e senhoras deputados, tem um projeto do eminente deputado Valdir Cobalcini, 0117.2/2021. O relatório voto é um projeto de lei de iniciativa do parlamentar, é destinado a instituir a campanha Idosos Órfãos de Filhos Vivos, para orientação e conscientização sobre o cuidado aos idosos e as consequências de seu abandono, no âmbito do Estado de Santa Catarina e da outras providências. Nesse sentido, senhor presidente, verifico que, em relação às questões pertinentes a esta comissão, não aumento ou geração de despesas públicas decorrente da proposição legislativa, razão pela qual deve seguir sua tramitação. Seria isso, senhor presidente. É pela aprovação, parecer e voto do deputado Jerry Comper ao projeto de lei 0117.2/2021, de autoria do deputado Valdir Cobalcini. Em discussão, não havendo quem quer discutir, em votação. Senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra, aprovado. Deputado Silvio Dret, Vossa Excelência, com a palavra. Senhor presidente, trago aqui o projeto de lei de autoria do deputado Jair Mioto, que obriga o atendimento no pavimento térreo de prédios públicos ou privados de idosos, gestantes,
pessoas com deficiência física, dificuldade ou restrição de locomoção, quando inexistente equipamento interno para o acesso de pavimentos superiores. Esse projeto de lei, senhor presidente, é um projeto muito polêmico. Fazer uma adequação para todas as entidades, ou seja, todos os empreendimentos que não têm essa disposição, por conta dessa dificuldade, dessa complexidade, eu estou aqui fazendo um novo pedido de diligência, porque nós já foi feito um, não por mim, mas por outro colega, e que nós não tivemos respostas claras a respeito. E muitas entidades que eu incluí. Então, desse modo, com o propósito de elucidar a matéria melhor, instruí-la, julgo necessário a oitiva da Federação das Câmaras de Dirigentes Logísticos de Santa Catarina, a FCDL, bem como a Federação do Comércio de Bens e Serviços, Turismo de Santa Catarina, e também a FEComércio, que é a Federação das Associações Empresariais de Santa Catarina, bem como a FACISC, a FIESC, a Associação da Micro e Pequenas Empresas e dos Empreendedores Individuais, bem como da FAMPESC e a própria Secretaria da Fazenda, senhor presidente. Então, o meu voto é pela diligência a essas entidades. É pelo diligenciamento. O parecer e voto, deputado Silvio Drevka, PL 0082.8/2021, de origem do deputado Jair Mioto. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, com cópia, menos como presidente. Pois não, deputado Bruno. Posso só fazer um comentário? Sim, aqui, com certeza. É muito prudente esse encaminhamento de diligência, e eu ressalto que todas o que a projeto de lei aqui prevê, nós já temos uma legislação própria, inclusive, para aqueles portadores de alguma necessidade especial motora. Enfim, já existe uma ampla legislação, uma ampla regulamentação para isso. Acredito que o projeto aqui ele traz um escopo mais, enfim, não vejo nenhuma grande vantagem e que possa trazer o projeto, apesar de polêmico. Eu sei que muitas vezes eles vêm bem embrulhado num papel bonito, mas a gente tem que falar a verdade aqui. Eu acho que não vai trazer nenhuma inovação, nenhuma vantagem ao interesse coletivo aqui esse projeto de lei. Então, prudente o encaminhamento dessa diligência. Aprovado o diligenciamento do projeto de lei 0082.8/2021. Deputado Bruno, Vossa Excelência tem o PLC 0017.5/2021. Exatamente, senhor presidente. Aqui a bancada da sessão de imóveis, aqui, eu estou especialista aqui em fazer sessões de imóveis, é o que eu mais relato aqui nessa comissão. Tirando os meus votos de vista, é uma sessão de imóvel que dispõe a sessão parcial do uso de imóveis e especifica adota outras providências. Eu faço meu relatório pela admissibilidade e aprovação da matéria. O projeto 389.2/2021, o autor é o Tribunal de Justiça do Estado e eu sou o relator. Vossa Excelência vota pela aprovação. É pela aprovação, parecer e voto do deputado Bruno Souza, ao PL 0389.2/2021, de autoria do Tribunal de Justiça da Catarina, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores deputados concordam, permaneçam como se encontram, aprovado. Vossa Excelência tem ainda também o PLC 0017.5/2021. Não, presidente, eu peço, se foi para a pauta, foi por equívoco nosso. Então, eu peço a retirada de pauta, então. O 017? Isso. Nós temos também a devolução do PL, o 0095.2/2020. Isso mesmo. A devolução de autoria do deputado Ricardo Alba. Não, é justamente esse que eu estou pedindo a retirada. Isso. Não, 0017. Vossa Excelência pediu do 0017, não foi? Não, eu devolvo, eu tenho uma devolução de vistas que eu vou fazer sem manifestação. E eu tenho a... Então vamos primeiro ao 0017. Ok. Vamos primeiro ao 0017. Está pautado. Tá bom. PLC 0017.5/2021 é de autoria da Comissão de Constituição e Justiça desta Casa. O relator da matéria é o deputado Jerry Comper.
E Vossa Excelência pediu, solicitou vista. Eu devolvo sem manifestação, deputado, até porque para nós, para mim, meu controle, para minha pauta, para, inclusive a pauta que está impresso aqui, nós havíamos pedido a não inclusão disso, mas tudo bem, eu vou devolver sem... Perdão. Mas eu encontrei aqui, eu posso fazer tranquilamente a relatoria aqui, eu devolvo sem manifestação, não tem problema. Deputado Bruno Souza faz a devolução sem manifestação do projeto de lei complementar 0017.5/2021, em que autor a Comissão de Constituição e Justiça e o relator no nome da Comissão, deputado Jair Copo. Sua Excelência já emitiu o seu relatório e voto, o fez pela aprovação da matéria. Em discussão, não havendo que quer discutir, em votação. Senhores deputados, com cópia, mandem-se como se encontra, aprovado. É isso. Temos ainda o 0095.2/2020, deputado Bruno. Esse que eu peço a retirada, né? Retirado, e na semana que vem nós vamos botar em votação. Está retirado de pauta. Senhores deputados, não havendo mais matéria a deliberar, dou por encerrada a presente reunião, convocando outra ordinária para a semana que vem. Muito obrigado e todos um bom dia.